Bota pepe. Fala aí, galera, beleza? A gente tá aqui finalmente, a gente chegou ao nosso objetivo aqui, que é a beira desse lago aqui. O pessoal chama de Lagoa Azul, né? Na verdade, explica aí pra gente o que é isso aqui, Júnior. O nosso guia turístico aí, o nosso homem da mata aí, ó. Vamos colocar aqui o nosso explicador aqui, o nosso... A gente tá com um bote ali, galera, ali, ó. Só que eu tô meio cabreiro, parece que tem um monstro. O irmão do monstro do Lago Ness aí, ó. Essa lagoa aqui, na verdade é o quê, gente? Um buraco, né, que eles fizeram aí, uma mineradora. Tinha uma mineradora de ouro aqui, galera. Deixa eu colocar aqui. Eu vi ontem à noite. Há muito tempo atrás, uma mineradora veio para o estado, né, explorar a extração de ouro. Então, o que aconteceu? Eles começaram a cavar a região. É muito fundo isso aqui. Eu não tenho noção de qual a profundidade disso aqui. Mas é o que aconteceu. Eles começaram a escavar isso aqui. Chegou uma hora que deu numa corrente de água, num olho d'água que o pessoal fala, e começou a encher. Começou a transportar isso aqui, fica em cima de uma montanha. Então, no fundo desse lago tem máquinas, tem escavadeiras, tratores, entendeu? Caminhões basculantes e por aí vai. O interessante é o seguinte, aqui não tem peixe, entendeu? Então, o meu cabreiro, né? Tá parecendo mais Chernobyl, né? Eu sei, eu acho que devido a presença de minérios e químicas, sei lá. Eu acho que não é propenso, né, a existência de vida aí, né? Vamos lá, vamos ver se o Júnior quer dar uma volta lá do outro lado lá, quer levar a gente lá do lado do bote. Não, hã? Não é preciso levar isso não. O que é isso aqui? Não é preciso levar isso. O Júnior quer matar umas capivaras aí com essa arminha de chumbo. Pode matar, escoteiro não mata ninguém, rapaz. É só pra gente treinar tiro. Pode ver que tá, se você prestar atenção, você vai ouvir, tá furado. Olha aqui, pesquisa. O bote tá furado, galera. Tá furado aí? Tá, mas dá pra ir. Esse buraquinho aqui ainda demora 2 dias pra secar. Bora, coloca ela pra na cabeça assim, velho, pra te filmar uma árvore bem aqui. Pera aí, vou colocar um short.
Eu tirei aqui a câmera um pouco do estanque, né? Vocês veem que o som fica meio comprometido, fica meio abafado, né? Quando usa o estanque, né? Que esse protetor aqui, ó. Eu tirei um pouco aqui só para falar com vocês e mostrar, né, esse lugar aqui, como é legal, galera. Só o visual, né, o ambiente, você já dá uma relaxada, né, já dá para sentir, né, a potência da natureza. Tô com alguns amigos aqui, a gente tá num botezinho aqui, ó, inflável, né, com o Júnior, o Ismael e o Peteca. São amigos aí de longas datas aí, né? Quando eu morava aqui no Amapá ainda. Os amigos aí que te acampava junto, né? E por aí vai. Olha aí, galera, que bacana. Como eu falei pra vocês, isso aqui é uma área, né? Foi a mineradora aqui que criou esse lago, né? Eles foram escavar e arrebentou, né, o fluxo d'água, um olho d'água grande e uma nascente, né, e começou e criou esse lago aqui. Não puderam mais fazer nada, não puderam mais extrair nada, inclusive os maquinários encontram-se aqui todos, né, submersos. É isso aí, galera, que bacana, olha lá. Vou mostrar mais algumas coisas aí no decorrer na volta, né. Antes a gente veio pra cá, já tava à noite, então não deu pra mostrar muita coisa, né. No meio da viagem também tem muita coisa legal, né? Beleza, então vamos lá. Galera, beleza? Aproveitar também, ó. Treinar um pouquinho, brincar um pouquinho de tiro ao alvo, né? Com essa espingarda de ar comprimido. Olha só que maneirinha. Essa aqui é uma o quê? Ela é uma que eu... A marca dela, Rossi 4.5. Vê se tá contando aí o... Tá contando a filmagem? Tá. Então, aqui, ó. Essa é uma arma de chumbinho Rossi 4.5. Legal. Vamos treinar, tem que acertar naquelas latas ali. Vamos ver se eu consigo acertar aqui. Tem que... Né? Apesar de ser uma arma de chumbinho, galera, né? Você tem que ter alguma precaução também. Tem que ter uma... Se for criança, tem que ter uma supervisão de adultos, porque dependendo você pode se machucar, ok? Até para engatilhar. Uma amarra de pressão, você tem que... Ó, assim que dá pressão. E tem muito cuidado nessa hora de colocar o chumbinho, porque se você tiver com a mão aqui, e de repente você apertar sem querer aqui, esse aqui dá um solavanco, dá um coice, e você pode até perder o dedo, né? Aqui, ó, os chumbinhos, você coloca aqui. Ih, cara, foi lá pra dentro o bagulho. Vamos ver. Não ficou, geralmente fica aqui, né? É, fica aí. Beleza, então, ok, vamos lá. Detalhe, galera, pra quem nunca tirou mesmo de chumbinho, o lance é, não sei se eu vou, aqui tá meio desregulado, porque tem esse regulador aqui, ó, então tá meio desregulado. É, você tem que alinhar até me esqueci agora, a massa, a alça de mira, né? Acho que a massa é aqui e a alça é aqui. Então você tem que alinhar a massa, a alça, ou a massa, agora me confundi tudo. Então mais ou menos isso, galera, vamos ver, tá meio descalibrado aqui, que tá, eu não sei como é que funciona essa regulagem aqui. Vamos ver se eu consigo acertar na distância mais ou menos aqui de o quê? De uns... Quantos metros aqui? Mais ou menos uns 10 metros, mas sei lá. Vamos ver se eu consigo acertar. A lata tá valendo qualquer uma. A lata de cima ou a lata de baixo? Qualquer um. Ó! Oh! Deu bem, foi as duas, maluco. Aqui é Call of Duty, rapaz. Aprendi, foi tirar e foi nos games. Aqui, ó, galera. Aqui, ó. Bom, rapaz. Essas arminhas de chumbo, hein? Olha só. Varou, meu. E, galera, isso aqui faz um estrago no ser humano que você não tem noção, tá? Não tem noção. Olha lá, ó.
Ismael. Ismael. Ismael, né? Caraca, é difícil de decorar teu nome, cara. Vamos lá. Olha, Ismael, deixa eu te filmar aqui. Ó. Ó. Aqui só tem fera, rapaz. Muito legal essas. Vamos lá, gente. Rapaz, não sei se está desregulado, não sei. Eu sei que uma hora vai cair. Uma hora a casa cai. Vou colocar de noite. Isso é uma. Como é? Rasga mortalha. Rasga mortalha é coruja, né? Espanta os bichos todinhos.